O assalto foi em uma propriedade rural que fica próximo ao aeroporto de Jataí, no fim do mês passado. A fazenda possuía câmeras de segurança e flagrou toda a ação. Três pessoas foram feitas reféns pelos assaltantes. Os criminosos chegam em um veículo Gol de cor prata. Esse veículo foi encontrado ontem pela Polícia Militar em uma residência na Vila Sofia. Há cerca de aproximadamente 20 dias atrás, mais precisamente na última quinzena do mês de março, a Polícia Militar registrou um roubo ocorrido em uma propriedade rural, nas proximidades do aeroporto, aqui às margens da rodovia que liga Jataí ao município de Caiapônia. Salvo equívoco, BR-158, se eu não estou equivocada. E nós estivemos lá, fazendo o atendimento às vítimas. Na ocasião, documentamos o ocorrido, colhemos informações dos modus operandis, dos envolvidos, né, dos delinquentes. Também tivemos acesso a algumas imagens, né, da ação dos criminosos. Inclusive, essas imagens foram assim preponderantes para o esclarecimento deste crime, vez que as câmeras de monitoramento conseguiu filmar o veículo que eles utilizaram, inclusive a placa, né? E nós então nos colocamos a diligenciar, visando identificar os autores, né, e esclarecer a autoria do crime. O proprietário da residência onde o veículo foi encontrado é Alberto Ferreira de Souza, de 19 anos. Ele é suspeito de ter participação no crime. O irmão dele, David Ferreira, também foi encaminhado à delegacia. Ele nega participação, mas nós temos informações de uma testemunha, informações contundentes de que ele participou do roubo. A testemunha nos revelou o nome de outros três autores também envolvidos no roubo. Infelizmente, eles não estavam na casa, mas no interior da casa foi apreendido documentação de identificação pessoal deles, de modo que acreditamos que esse crime está esclarecido, os autores identificados, e nós faremos um registro desses fatos, né, e passaremos à Polícia Judiciária, à Polícia Civil, que é a polícia incumbida da confecção do inquérito, né, dos autos de investigação. Todos os dois envolvidos já possuem passagens pela polícia. Por não estarem mais em situação de flagrante, foram ouvidos e liberados. Bom ressaltar que eles não estão mais em flagrante, né? O crime foi há cerca de 20 dias atrás, então não cabe lhes impor prisão em flagrante, vez que não se encontram em situação de flagrante, né?